aqueles aí, as compras. Fala galera do canal, começando mais um vídeo aí pra vocês, ó. E hoje a gente tá como aqui, ó. É nóis, buscando O Wilson madeira. Júnior, o outro Júnior aqui atrás. Ah, primeiro, só conheço Júnior, né? E é isso aí, vamos buscar ali a madeira lá na Madeireira Moreira. Moreira Madeiras. Moreira Madeiras, ó. Mostrar pra vocês aí como é que faz esse paredão agora. Aqui não corta nem de serrote nem de tique-tique não, aqui é em alta escala, né? É outro nível, né? Aqui é paredão... Indústria dos paredões. Acompanha o vídeo aí até o final pra vocês verem aí como é que nós cortamos madeira pra paredão aqui, beleza? E é isso aí, você que não é inscrito no nosso canal, já aproveita e já se inscreve. Já deixa seu médio like aí, dessa força pro canal crescer. E a Júnior, tem alguma coisa pra falar? Só sei que vai ficar qualidade top, viu? E aí, Wilson? Padrão FIFA. O Wilson Marcenaria. O Wilson Som, mas ele não quer mudar o nome dele? Ou já é o nome dele? De repente. A Rocha, vamos pro vídeo. Galera, chegamos aqui na Madeireira. O Wilson aí, ó. Dando a real no reboque aí, ó. Reboque do velho sem vergonha. Dizendo ele que vai fazer uma autoescola de reboque agora. Tira esse tambor aí. Tire sua carteira para dirigir reboque. Tira esse tambor aí. Eu não dei conta não. Eu vou aprender só no paredão. Quando eu pegar o paredão, eu vou pra um campo, eu vou rodar pra lá e pra cá até... Olha o Junião aí, ó. Podendo ter vindo de gol, fazendo zoada. Vamos pegar a madeira do bichão. Tire sua habilitação para reboque. Oxê, avião tem pneu. Avião não tem a direção, doido. Tem roda lá direita. Eita. Bora. Olha aí, galera. Tá pensando que aqui é fraca, é? Aqui tem até plano de corte aqui pro paredão, ó. Olha a madeira do paredão aí, ó. Já vai pronta. Toda cortadinha aí, ó. Essa é a madeira do paredão aí, ó. Olha os caras aí. A máquina aqui é... Essa aí, ó. Olha o paredão aí, ó. Chama. Carregar. Bora carregar, que só filmar não ia encher a barriga não. O Wilson aí, ó, manobrando a máquina. Liga com o Wilson. Vai entender, viu? Olha a champinha do meio aí, ó. Aqui corta é assim, ó. Olha lá. Aqui não é tico-tico não, meu jovem, nem serrote. Paredão aqui nós faz é assim, ó.
Bora, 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 bora. E a madeira do paredão tá aí, ó, já toda cortadinha, viu? Olha. Zoada da porra, mano, tu é doido. É zoada demais, mano. Wilson, operador de máquinas. Quem é, quem é, quem é? Eita, não sei nem se vai dar pra escutar. Olha aí, galera. 7 chapas, 7. 7 chapas aí, ó. Chama, papai. Vamos embora, vamos embora. Aqui corta madeira desse jeito, aqui não é tique-tique não. Aqui faz parelhão em longa escala. Então, galera, aí ó, voltando lá na madeireira. Agora eles vão abrir a indústria dos paredões aí, ó. Fazer paredão em longa escala, entendeu? É de 5 de uma vez. Com as máquinas daquela ali, moço, o cara nem soa. É só no computador, pá, não sei o que. Tecnologia. Eita! Aí, o Júnior já tá levando um bolo aqui, ó. É o lanche, pô. Bolinho de formigueiro sem formiga. E se quando a gente encontrar formiga nesse bolo, hein? Tu é doido, moço. Olha aí como é que vai ali, ó. Não sei se vai dar pra ver aí, ó. Deixa eu virar pra lá. Aí, ó. Você que tá querendo tirar sua carteira pra reboque aí, ó. Instrutor aqui, ó. Botar você pra colocar lá dentro da marcenaria. Eu mesmo vou. Você que tem reboque, não tá sabendo. Quem falou que dirige? Quem? Só pra frente. Ah, pra frente. Pra frente todo mundo Santa ajuda, mesmo, igual ladeira. E é isso aí, galera. Ó, o frango tá na promoção, ó. R$5,99. Mas é o que? O... Frango. Volta. Vamos embora. A profissão é passando de pai para filho. Instrutor de pilotagem de reboque. Mas o filho mais velho não Vixe, aprendeu. mano. O filho mais velho não aprendeu. Olha a madeira do paredão, som de qualidade aí, ó. Vai ser vergonha e botando aí pra dentro. Vamos ver, tem que ir de primeira. Olha o carro lá, olha o carro Se lá. não... Lá em cima, filho, descendo. E outro subindo aí, ó. Olha o outro subindo. É. Muito roda, embola. Se não for de primeira, perdeu 100, viu? Ele bota ali. Vai dar não, vai dar não. Vai mais pra frente. O que você tá fazendo? Oxi. E Então a você gente tem tá o fazendo? Fox, né? E o cara veio... Olha, ó, torcida aí, ó. Aí, ó. Pai do bicho. O galego vai pegar esse vinho. Eita. Olha. Uai, foi pra frente. Teve que ir na frente. Já perdeu os 100 já. E é isso aí, galera. Agora é só descarregar aqui. Isso aí vocês não vêm ajudar. E pra você que não é inscrito no canal, aproveita e já se inscreve. Já deixa seu médio like. Ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aí, ó. É o famoso. Buscando a madeira. Primeira vez que eu vejo um bolo comendo outro. Rafaelzão aí, ó. Primeira vez Olha, tem até um lanchinho aqui.
Vamos lanchar agora e acompanha os próximos vídeos que a série tá só começando. Valeu!